começamos, pessoal. A gente tá em Pirenópolis. Sobe, Florzinha. A gente tá em Pirenópolis, conhecendo as cachoeiras. O que é que tu tá achando, filha? Ficou legal. A água é quentinha? Não, muito gelado. Muito gelada, gente. Aqui fica na Reserva Andorinhas. Vem, filha. Reserva Andorinhas e tem várias cachoeiras. Tá a galera todinha aqui. Vocês vão aparecer no YouTube, hein? Aí, pra ficar famoso. Canal da Florzinha. Aí. Ei, vamos subir pra outra? Tem outra lá. Bora. Tem a do... Essa é a Pirenópolis. Tem a do pessoal que desce. Ai, pega aí, Florzinha. A gente já foi em duas. É não. Toda cachoeira que eu Andorinhas. machuquei meu pé. A Flor escorregou. Na próxima a gente vai mostrar pra vocês, porque tem as pedras e ela escorrega. Vai com a titia lá, que a mamãe vai filmando. A gente já foi em duas. Oásis e Pirenópolis. Aí agora a gente vai procurar outra. Que fica em Pirenópolis. Fica 5 quilômetros da cidade, é pertinho. A gente escolheu uma pertinho pra não ir pra tão longe. E vale super a pena. Pagamos 55 a entrada. Florzinha não pagou, criança não paga. Eu acho que não pagou, ele liberou, né? Até o Tiaguinho, que tem 12 anos, né? Ele liberou também. 13 anos. Bora lá subir. Ei, se a vovó tivesse aqui, hein, Florzinha? Sobe, sobe. Vovó não ia aguentar subir, não. Bora lá. Vou mostrar pra vocês a próxima que a gente vai. O cara falou que era tua cachoeira lá, descendo lá naquele porte lá. Também, eu tô com o mapa aqui, vamos ver o mapa. A gente pegou uma trilha errada. Propriedade privada, entrada. Se não sair daqui a 5 segundos, vai levar a bala. Chegamos num poço aqui, ó. E a galera tava com medo de vir, achando que não tinha nada, viu, Florzinha? E aí, tu tava com medo da mamãe vir? Aqui é só o poço do ciclista e dos rapel. Rafael, ó. Aqui é onde cai a água lá naquela cachoeira. Aquela disse que é a que leva a água para todas as cachoeiras, é a mais alta. Vai lá, Lucas. Vai lá, filho. Vai, agora ela vai entrar aqui. Diz para teus seguidores. A água é mega quentinha. Não, é super gelado. Vai, o vovô tá te chamando, vai. Essa daqui é a do ciclista, sei lá. Vai, mulher. Vovô vai aparecer no teu canal. Ei, tu vai ficar famoso. Olha aí, vem. Ô, rapaz. Pronto, essa daqui é bom que tem uma areiazinha. Vai, pode ir só, vai. Vai cair a areia ali. Tá gelada, Tonho? E aí, Flor? É bom que não tem muita pedra, é areia. Vai, anda. Esse é só um poço. Quer mais As aventuras de Florzinha, né? Parece o Tarzan. Mostra pro pessoal, entra lá. Pode falar, papai. O papai tá no comando, hein, do vídeo agora. Pode falar, papai. Agora estamos indo atrás de outra cachoeira. Fala, Flor. Eu achei uma pedra que brilha. Cadê? Eu tô botando ela no meu cabelo. Ó. Bora, agora a gente vai pra Cachoeira das Andorinhas. São... Ah, aqui é um motorhome, né, filha? Que tu viu? O pessoal aluga pra pessoa passar. Está Airbnb. Vai, anda. Bora, agora a gente vai pra Cachoeira das Andorinhas. Tá, o close. Ali fica a parte do pessoal come. Ó, Cachoeira das Andorinhas. Bora. Sim, bora. Ó, que lindo. Lá foi! Vai.
Vai, mulherzinha, que vai todo mundo descer. Vai descer. Descer lá pra BC no finalzinho do ano. Segura, não se empurrar titia não, mulher. Era o joelho aí, ó, de ponta a pedra. Ai, nem que começa. O que era de pedra? Vocês não viram as fotos, né? Essa pra chegar na cachoeira tem escada. 120 degraus. Vala, meu Deus. Me dá aqui a mão. Eu ainda tô filmando. Tem uma planta com as pernas. Ô, loucura. Ei, top, hein? Dá todo mundo oi aí pro canal da Florzinha. Faz a hora. Como é aquela foto lá que é todo mundo? Como? Ainda dá pra sentar, velho. Dá? É no 0.5 e vira o celular. Vocês vão ver foto da foto. Eita. Vai. Peraí que eu tô filmando. Foto. Vai. Foto da foto. Eu tô com medo. Bora descer. Bora, Florzinha. Vai, Florzinha. Aí. Bora. Top demais. Eu vou com tudo. Deixa eu mostrar aqui. Cadê? Se alguém quiser água lá embaixo. Vai. O papai tá com a garrafa, não? Tá não, ele Desce só com a garrafa, papai. Vamos deixar essas corras aqui mesmo. Não, vamos descer. Vai. Bora, Florzinha. Bora. Senão o vídeo vai ficar muito gigante. Nossa, é muito São degrau. 110 degraus. São muitos degraus, então... Bora que eu não vou editar o vídeo, não. Vou acelerar o vídeo, não. Vai ficar assim. Ainda bem que é escada assim, porque se fosse na pedra, meus amigos... Vou parar, tá? Lá embaixo a gente grava. Vai. Eu vi. Tá chegando, ó. Ó, vai. Nem parece que foi 110 degraus, né, filha? 110 que o homem disse. Espera, deixa a moça subir. Espera, pô. Eita. Obrigada, amigo. Vai, Florzinha. Chegamos. Essa é a cachoeira da Andorinha. Vamos ver por aqui. Olha lá que lindo. Gente, esse foi o pouquinho que eu mostrei. Quem vier Pirinópolis, em Goiás. em Pirinópolis, em Goiás, Vale a pena conhecer, né? vale a pena conhecer a cachoeira. Muito legal. A gente vai colocar tudo aqui na descrição. Da localização, os valores. Se inscreve no canal. Fala, Florzinha. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Ela não posta... Ei, não vai sujar. Ah, não. Vai se sujar e a gente tem ouro. Dá um beijo pros teus seguidores. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Até o próximo vídeo. Eu não vou mais gravar não, que é só eu que fico falando. Dá tchau aqui, galera.